Olá, você tudo bem? E aqui é a advogada Fátima, diretamente aqui de Pernambuco. Vamos falar hoje da netiqueta. Que é isso, doutora Fátima? Já vem essa mulher com essas palavras difíceis, com essas palavras pouco conhecidas, pouco divulgadas aí no mundo virtual. Netiqueta nada mais é do que a etiqueta na internet. A forma elegante, a forma educada de você tratar com seu semelhante de forma virtual. O que é que a gente vê muitas vezes? As pessoas comentam textos, as pessoas comentam ali algo, no texto de alguma outra pessoa, ou em algum artigo jornalístico que foi lido, em alguma matéria, alguma coisa, e ela falta com a etiqueta, ela falta com a urbanidade, ela falta com a elegância. Ela falta com a educação. E aí já foi criado o Instituto da Netiqueta, que nada mais é do que é um substantivo feminino da informática, que é um conjunto de regras e conselhos sobre os componentes que são aceitáveis na internet, tá? É os componentes. Netiqueta é uma etiqueta que se recomenda observar na internet. A palavra pode ser considerada como uma gíria decorrente da fusão das palavras e o termo inglês e o termo etiqueta. Então é netiqueta. E nesta netiqueta você tem que fazer, tem que observar como ser elegante, chegar, cumprimentar, resolveu alguma demanda, recebeu um retorno, agradeça. Alguém lhe perguntou algo, responda. Tá? Esta é a netiqueta, etiqueta na internet. Então, fica aí a nossa orientação de hoje, que você saiba utilizar com categoria esta netiqueta, que você seja uma pessoa elegante, uma pessoa ali bacana e saiba se conduzir bem junto ao seu semelhante, virtual ou pessoalmente. Mas a gente falando agora da netiqueta, que é a etiqueta virtual, como você vai se conduzir virtualmente com o seu semelhante que está lá do outro lado. Fica aí, tudo de bom para você, curta, compartilha e já te inscreve no canal.